Possibilidade de vida, eu vou matar esse jogo. Eu sinto que a sua sanidade está lentamente indo embora. Tudo por causa da porra do inferno. Dessa porra, mano, pra caber todos esses animais marinhos. Meu Deus. Eu passei. Falta pegar meu energia. Eu consegui! Let's fucking go, Cataclysm, baby! Vou beber agora o Cataclysm? Calma aí, deixa eu ver os attempts. 2543 mais 230, calma. 2543 mais 230. Tô mais errado. Ou de cata, conta, sei lá, mais 935. Alguém faz matemática e eu não sei. Alguém espera fazer matemática. Tchau, obrigado.